Fala rapaziada, é ESSE aqui, mano. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão tranquilos, rapaziada? Deixa muito like e se inscreva no canal do RS. Dá aquela moralzinha, não custa nada. Clica nesse botãozinho de se inscrever aqui e venha fazer parte desse canal maravilhoso. Mano, estamos quase chegando aos 1000 inscritos. Então, mano, compartilha, dá aquela moralzinha. Vem fazer parte dessa família do RS aqui. Então, dá essa moralzinha, rapaziada. Vamos reagir aqui, rapaziada. Esse canal aqui é o 20 Outlaws, rapaziada. É um canal gringo. Eu já reagi a alguns vídeos dele, mano. É muito cabuloso, mano. Os gringos fazem uns projetinhos muito loucos, rapaziada. Você tá de sacanagem. Mano, R34, R32, R33, Subaru, mano, é só carro louco, tá ligado? É uns projetos que você fala, caraca, que vem muita potência e muito forte, tá ligado? Vamos reagir aqui, rapaziada. Esse aqui é um vídeo, mano, de RB26, mano. É só os RB26 brutão, tá ligado? E, rapaziada, lembrando, vou deixar o link do canal aqui na descrição. Então, se você puder, vai lá, se inscreva, que tem vários outros conteúdos lá, demorou? Então, bora reagir aqui, rapaziada, e vamos curtir. Play. Offer the force that will send your ears to heaven. Ah, pega! Offer the twos faster than light. R32 eu acho maravilhoso, mano. And offer the threes that put supercar owners back into their place. Make sure to let me know which skyline was your favorite in the comments. Don't fast forward and stick around till the end to see the best skylines of each O kind. meu skyline favorito é o 32, velho. Eu acho o 32 maravilhoso, mano. Eu curto. Now we're starting this video off with this crazy R34 hitting the streets. Make sure you guess the horsepower of this beast down in the comments Não below. entendo nada, cara. Mas eu gosto disso. Mais do Supra, né? Mais do Rust. Nossa, olha esse carro, mano. Nossa senhora, mano. Holy shit! Caraca. Their mate fell asleep and they thought of a unique way to wake him up. Ih, é o cara dormindo, mano. É nada, vai. Pega, mano. Mano, o cara ficou pistola, eu ia acordar falando, é nada, é tipo, eu tô no sonho, só pode, né, mano? O cara ficou pistolão, velho. Pega, meu irmão. Olha isso. Nossa senhora. Ó, sequencial ainda. Caraca, What you're about to see next doido. are, as far as I know, the fastest drag and street R32s out there. Ó, na moral, esse carro é lindo, velho. Pra falar a verdade. Esse 32 é, mano, é lindo, mano. Olha isso. Você tá maluco, velho. Olha isso. Ah, e rapaziada, quando eu falo que, tipo assim, eu prefiro o Supra do que o Skyline, é porque, mano, eu curto muito o Supra, tá ligado? Não é que eu não gosto do Skyline, eu acho maravilhoso, já falei várias vezes. Eu acho maravilhoso, tá ligado? Mas é que o Supra tá no meu coração, rapaziada. Mas eu gosto muito do Skyline também, deixo bem claro isso, tá ligado? Eu teria fácil, seria um segundo carro que eu teria, mano, sem pensar duas vezes, tá ligado? E a maioria de vocês também, né? Nossa, mano, olha isso, cara. Nossa. The next R34 is just godly. Let me know if you'd rather have this or a Ferrari 458. Nossa. Mano, imagina o barulho disso pessoalmente.
dúvida, mano, que esses carros elétricos vai dominar. Olha o ronco desses carros, velho. Ah, mano, olha. Só de pensar que vai ser tudo silencioso, mano. Os carros passando na rua, faz só aquele barulho sei lá, de bateria, mano. Tá maluco, velho. Olha isso aqui. Esse pistola, mano. Tá louco, velho. Olha isso, mano. Do you think the R34 will beat the Lamborghini Aventador? Let's find out. Caraca, esse tá forte, hein, mano. Eita. Did you know that over 95% of you guys watching my videos right now aren't even subscribed yet? Olha lá, SKYLINES, if you are part of the squad. This really is a second. Classic American muscle or Japanese engineering. Pick a side. Olha, lutão também. Nossa, olha esse carro, mano. Caraca, o cara do monstro ali, mano, ficou até desnorteado, viu? Now onto the fastest 1400 horsepower R34 on the street and the drag strip. Nossa. Esse tá sinistro. Ave Maria. Olha isso, mano. This next R32 blows rings of smoke when it starts up and for sure makes some car alarms go off. Que isso? Maria, mano. Pô, esse carro é maravilhoso, mano. Olha isso. O 32 é vida, velho. We say bye bye. If it's not this next R34, make sure to let me know which car you would take for a gender reveal. Olha o barulho. Caraca, que cor bonita, né, mano? Nossa, acabou com na fumaceira essa rua, pô. Ó, fala a verdade, mano. Quem tem um sonho de fazer na rua de casa, tá ligado? Fechar na fumaça e no burnout, mano. Nossa, que louco ia ser. Ai, Maria, vem logo. Can't forget about the R33s that eat supercars for lunch. Ixi, deu pro 35 não, hein? Tá, pega! Freia, meu amigo, tá louco, pô, tá na curva, doido. Você tá doido, mano. Nossa senhora, mano. É muita ignorância, mano.
deve embrulhar o estômago. The street build of 34s will make your heart beat faster. Nossa. Nossa senhora, mano. Does it even get better than 1000 rear-wheel horsepower Skyline? Olha isso, cara. Isso é sequencial também, né? Com certeza. Ah, não é não. Esse ainda não. Eu acho que o outro era. Now if you made it to the end of today's video, make sure Eu to... gostei de... Nossa senhora, fiquei empolgado nesse vídeo, mano. Caraca, velho, só os Skyline brabo, mano. Brabo. Me deu até vontade, rapaziada. Agora eu vou fazer uma compilação do Supra agora, mano. Aguarde que nos próximos aí você estava pedindo, comentando que eu não vou trazer mais nada de Supra, então vou trazer, demorou? Espero que vocês tenham gostado. Deixa likezão. Fortalece o canal da RS, dá aquela moralzinha, não custa nada. Mano, se inscreve aí, rapaziada. Tamo junto demais, vai lá no canal do Vídeo Outlaws também, rapaziada, link na descrição, dá aquela força, demorou? Tamo junto demais, ótimo dia, finalzinho de dia, na verdade, né, rapaziada? E tamo junto demais, é nóis.